Fala pessoal, tudo bem? Sejam bem-vindos a mais um vídeo da Toca do Hobbit. E hoje eu vou trazer para vocês o maior evento gamer da Irlanda, a Gamer Fest 2023. Pessoal, então não se esqueça de se inscrever no canal, dar like aí já. E meu, esse vídeo vai ser bem legal, então fique aí que você vai ver tudo do maior evento gamer aqui da Irlanda. Então bora pro vídeo, pessoal. Gente, esse é o maior evento gamer aqui da Irlanda, é praticamente a BGS, só que, meu, por a Irlanda ser muito pequena, é uma micro BGS, pessoal. Não tem muitos lançamentos aqui, o pessoal vem mais para mostrar as novidades que estão chegando aqui na Irlanda, aqui na Europa de jogos, né? Também tem várias lojinhas aqui, lojinhas nerds, Arts Alley também tem, pessoal. Tem a sala de jogos também, que você vem e joga PlayStation 5, Xbox, Nintendo. Muito divertido, muito legal. Mesa de RPG também não podia faltar. Olha só, pessoal. O pessoal aqui jogando RPG. Muito legal. Várias mesinhas aqui. Pessoal jogando vários tipos de RPG ali. O mestre mestrando. Gente, muito legal. E falando em RPG, eu estou pretendendo trazer RPG aqui para o canal. Então, se você gosta de Dungeons & Dragons ou Ordem Paranormal, meu, fica aí, se inscreve no canal, porque você vai gostar muito do que eu vou trazer aí nos próximos anos. Gente, sério, isso daqui é um paraíso para mim. Olha a quantidade de dados, sets de dados, e é cada um mais lindo. Gente, olha só. Esses daqui, pessoal, estão custando 35 euros. Olha só, 35 euros. Esses daqui, 50. Esses daqui, 15. E aqueles ali, 10, pessoal. Muito legal. Olhem só o nível de acabamento desses dados. São dados artesanais. O pessoal tá vendendo aqui. Meu, olha esse, que lindo, gente. Que coisa maravilhosa. Perfeito. Bem, pessoal, esse evento é uma mistura, né, de BGS com Comic Con. Ela tem um pouco de tudo, mas é mais focado em jogos. Mas aqui, pessoal, olha só, muitas lojinhas. Olhem só essas armas aqui, pessoal, feitas de madeira. 75 euros, muito legal, artesanais. Olhem só esses foguetinhos, que coisa linda. Esses crânios aqui. Meu, que legal, 65 euros. Muito bacana o trabalho artesanal desse cara. Olhem essas varinhas mágicas. Gente, fantástico, fantástico. Olha só, temos aqui alguns dados. E mais sete de dados aqui. Mais sete de dados. Olha só, 25. Caramba, esse daqui verde. Gente, eu adorei. Olhem só que coisa linda. Olha esse roxo, lilás. Muito bonito, pessoal. Um amarelo, vermelho. Que coisa linda, muito bom. Gente, tem muita lojinha de itens artesanais e também itens oficiais aqui. Vocês viram aí vários dados, várias peças artesanais. Meu, um trabalho fantástico dos artesões, dos artistas aqui de Dublin. Muito legal, muito bem feito. Gente, sério, esse evento aqui é muito divertido e muito legal. Se você estiver indo para a Irlanda ano que vem, meu, já vai vendo aí o ingresso, porque vale a pena, pessoal. Olha aí, pessoal, tá rolando aqui também esses bate-papos aqui. Uns bate-papos bem legais aqui, falando de cultura pop, falando de jogos. Olha só, eles estão falando ali de gamers, né? Gamers famosos aqui da Irlanda. Muito legal. Olha aí, pessoal. O pessoal falando ali no palco. Não sei se dá pra ouvir, porque o som tá muito alto. Mas, meu, muito legal eles aqui interagindo. Olha só, mais mesinha de jogo aqui. Pessoal jogando MMA aqui, ó. Muito legal, pessoal. Muitas mesinhas de jogos. Pessoal jogando com os filhos. É um evento bem família. Bem família mesmo. Olha só, pessoal, vários estandes aqui de joguinhos. Olha só, Sonic, Stardew Valley. Muito legal. Olha só ali. Pra quem não sabe, a EA, ela é a internet daqui, pessoal. Então ela tá patrocinando o evento. Tem duas marcas que tá patrocinando o evento. Uma que é de comida, né, que eu esqueci o nome. E essa daqui que é a EA.
que é internet, praticamente internet. É tipo a Oi, só que é tipo a Oi, a Vivo, a Claro, daqui, pessoal. Muito bacana. E também não podia faltar, né, os equipamentos gamers. Olhem só esses teclados aqui, pessoal. Muito bem feito. Gente, é muito gostosinho o teclado isso aqui. Muito legal. Eu não sei o valor, né? O valor tem que perguntar pra eles, mas aqui tem vários equipamentos aqui pra você montar seu notebook, quer dizer, seu notebook não, pra você montar seu computador gamer. Muitas peças legais. Aqui temos os teclados. Vamos dar uma olhada ali, pessoal. Vamos dar uma olhada. Olha só, temos mouses aqui, mouses gamers. Olha só o valor, 75 euros, 79, 79, 79. Esse daqui, 66 euros, bem legal. Olha só, esse teclado aqui maior, 34 euros, esse daqui com luzinha, bem legalzinho. Esse daqui que eu não sei o que é, ah, é o mouse. Esse mouse aqui, pessoal, 22 euros, bem bacana. Gente, olha o que essa empresa trouxe, a Nizi Caps, que é uma empresa que traz teclas para você trocar no seu teclado, né? E olhem só as teclas, pessoal, olhem só isso daqui, cara. Que coisa linda. Gente, é minúsculo, mas é muito detalhado. Isso daqui, pessoal, são teclas para você colocar no seu teclado. Olha só, você compra o teclado e você troca. Olha só, aqui tem uma amostra. Vocês podem ver aqui, olha só. Trocou aqui o ESC por essa caveira. Olhem só esses daqui. Cara, é um trabalho fenomenal. É um trabalho fenomenal. Olha só, aqui estão os preços. Os preços, né, das teclas. Gente, fantástico. Quem quiser procurar aí, ó, esse é o nome. Gente, a nostalgia bateu. Pessoal jogando aqui Nintendinho. Olha só, essas TVs aqui. O cara jogando Super Mario. Gente, que legal. Olha só, o Nintendo ali. Gente, fantástico. Olha só, jogando Super Mario Bros. Gente, bateu uma nostalgia quando eu jogava. Olha só. Que legal, Mortal Kombat, Mario Kart, pessoal só jogando aqui nas TVs de tubo. Nossa, gente. E aqui temos, olha só, PlayStation 1 aqui. PlayStation 1, faz muitos anos que eu não jogo no PlayStation 1 e aqui você joga aqui em cima. Muito legal, pessoal. Olha só, GameCube aqui, a cosplayer de Peach jogando no GameCube. Gente, que da hora. E você achando que tem um PC bom? Olha essa máquina, pessoal. Gente, isso daqui é enorme. Parece um alienígena, parece uma nave espacial, gente. Olhem só. Que coisa maravilhosa. Gente, isso aqui é gigante. Isso aqui é enorme. Olha só. Aqui tá o panfletinho. Mano, isso daqui é realmente uma máquina, pessoal. E você achando que aquele PC era diferente? Olha esse daqui. É um cubo. Literalmente um cubo. Vamos dar uma olhada aqui dentro? Olha só. Cara, que coisa linda. Que coisa linda. Olha só aqui dentro. E o menino aqui tá jogando, olha só. Na tela curva e tal. Qualidade absurda dos gráficos. Muito legal, pessoal. E olha aí, pessoal, PlayStation 5, que aqui custa por volta de uns 500, 400 euros. E no Brasil custa 5 mil reais e tem de roda aqui. Olha só, parece que a Cupra tá patrocinando aí o evento. Tem um carro ali, provavelmente eles vão estar sorteando aquele carro. Deve ser algum jogo, você tem que jogar pra ganhar aquele carro. Sorteando não, né? Tipo, campeonato mesmo. Tô fazendo um campeonato pra ganhar o carro. Olha só, várias pessoas aqui jogando. Inúmeros jogos aqui. Sonic. Cara, fantástico. Evento. É, o evento é pequeno, tá, pessoal? É tipo, é como se fosse a o Ressaca Friends. Como se fosse o Ressaca Friends no Brasil. De tamanho. Mas a qualidade é muito boa. Muito boa. O pessoal respeita. O pessoal é atencioso. Tem uma segurança absurda para você entrar. E é isso. Muito legal. Olhem só esse Predador aqui. Caraca, e o Ken da Barbie? Conversando aqui. Ken da Barbie e Predador. Coisas que você nunca vai ver na vida. Agora aqui você tá vendo.
vários action figures aqui colecionáveis. Olha só. Evil Dead, esse daqui praticamente NECA. Praticamente tudo da NECA. Olha só, Evil Dead aqui. Bem legal, 45 euros. Toon Terrors, da NECA. Lobisomem Americano em Londres, 35 euros. Inclusive, pessoal, tem o review do Lobisomem Americano em Londres, da NECA, a versão Deluxe, no canal. Então, o izinho tá aqui em cima. E só você ir aí clicar, você vai ver o unboxing dessa peça maravilhosa, pessoal. Peças aqui, pessoal, de Tartarugas Ninja, do novo filme, animação, 15 euros. Bem legal. Olha só, esse daqui já é antigo, né? Da versão antiga, 15 euros também. Umas peças aqui desse multiverso, Adão Negro, bem legal. Bacana. Lobisomem, do filme Lobisomem, da Universal Studios. Bem bacana, 40 euros esse daqui. Bem legal, pessoal. E também, pessoal, vários jogos aqui à venda. Esses daqui de Nintendo, Nintendo DS. O preço tá aí, né? Vocês podem ver. E também videogames, olha só. Da Sega. Olha só, Nintendo. Mega Drive. Muito bacana, pessoal. Muito bacana mesmo. PlayStation 5 ali, quer dizer, PlayStation 1. Ali, olha só, pessoal, 70. A arminha pra jogar. Que tá, acho que... 40, não lembro agora, dá pra ver. PlayStation 1 ou 2, não lembro agora. Olha só, Megacom, bem legal. Olha só, pessoal, coisa que é rara no Brasil, porque no Brasil, né, tem muita pirataria disso, mas aqui é super normal, que são os jogos da caixa mesmo, pessoal, do PlayStation 2. Olha só, esse aqui tá 18, não, 15 ou 18, sei lá, acho que tá 18. Olha só, jogos de PlayStation 2 na caixa. Cara, olha só, que da hora. Vários aqui. E também tem esses daqui na caixa mesmo. Olha só, com a fitinha de Nintendo. Originais, pessoal, originais. Olha só o valor. Acho que só esse não é o valor, sei lá. Não sei quanto é que tá. Mas olha, ó, aqui ó, 38 euros esse daqui. Cara, original. Isso aqui nunca você vai ver no Brasil, assim, muito difícil você ver no Brasil só com um colecionador. Cara, muito da hora. E, né, o povo tá ali, olha só, jogando Super Mario World. Muito legal. Olha só essas peças aqui da Ellie e do Joel. Cara, que legal, velho. The Last of Us, 98 euros. Gente, muito legal. Eu que até pensei em levar, só que, tipo, eu nunca joguei, mas eu amo a série, mas eu nunca joguei. E é isso. Olha aí, pessoal. O pessoal jogando aqui com o óculos de realidade virtual aqui, pessoal, o Crash 1. Acho que, não, na verdade esse aqui eu acho que é o Crash 3 ou Crash 2, que é o óculos, né, de realidade virtual do Facebook, né, do Google. Cara, muito legal. Olha só o pessoal jogando aqui. Cara, muito legal, muito legal. E ali na tela tá eles aqui jogando. Olha só. Gente, muito legal isso aqui. Uma coisa, pessoal, que eu notei desse evento aqui pra Comic Con de Dublin, a Comic Con da Irlanda, que inclusive tem vídeo no canal, se você não viu, o link tá aí na descrição e também aqui na tela. A diferença que eu notei muito assim é que, claro, né, a Comic Con é diferente de um evento de jogos. Mas, né, evento de jogo no Brasil geralmente tem bastante cosplay. Mas aqui, pessoal, não tem tanto cosplay. Eu, tipo assim, eu vi no máximo uns 6, 8 cosplays. E aqui tem pouco. Achei isso estranho, né? Não sei se é por causa do horário, porque já estamos na metade do evento, mas é, tem pouco cosplay. E aqui, pessoal, fica o palco principal, onde tem as apresentações. Olha só, temos ali os jogos ali, os computadores ali. O pessoal faz os campeonatos de jogos, né? Os campeonatos de games. E concorrendo a prêmios, né? Como o carro lá fora, que eu mostrei pra vocês.
prêmios em dinheiro, prêmios em material. Muito bacana. E olha só, parece que vai ter ali dois tipos de jogos, Rocket League, vocês podem ver, e o outro é Counter-Strike 2. Muito bacana. Então é isso, pessoal. Se vocês gostaram desse vídeo aqui na BGS, entre aspas, de Dublin, a Gamer Fest, não se esqueça de dar like, dislike. Se você não gostou, é claro, comentar nos comentários o que você achou desse evento, o que você achou desse vídeo. Se inscrever no canal e ativar os sininhos e seguir as redes sociais do canal que estão passando aqui na tela e aí na descrição. Lembrando, pessoal, que eu vou deixar o link também da Comic Con de Dublin aí na descrição, caso você queira ver como é os outros eventos aqui da cidade da Irlanda. Então é isso, fiquem com mais vídeos e tchau, tchau.